Paz e bem, mais uma semana, mais um dia na presença de Deus. Você acompanha aqui pelo canal de YouTube da paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, Magalhães, Laguna, somos Diocese Tubarão, o programa Palavras de Fé. Que você possa encontrar, que nós possamos encontrar sempre e cada vez mais na Palavra de Deus a força para a nossa vida, a força para a nossa missão. A força para que cumpramos nossa missão de batizados, de seguidores e seguidoras de Jesus. Hoje tenho a alegria de gravar aqui na capelinha da Casa Paroquial, capelinha de adoração ao Santíssimo, graças e louvores se vêem em todos os momentos, ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Nós vos adoramos, Santíssimo Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Gravamos aqui na capelinha de oração pessoal do Padre Júlio César da Rosa, da Casa Paroquial da Agronômica, próximo ao Shopping Beira-Mar, aqui em Florianópolis, capital do nosso estado. Com alegria, acolhemos e somos acolhidos. Aliás, ou a propósito, quem sabe acolher se parece com Deus. Rezemos. Subi, Senhor, para o lugar do vosso pouso. Nós soubemos que a arca estava em Éfrata, e nos campos de Laar a encontramos. Entremos no lugar em que ele habita, ante o escabelo de seus pés o adoremos. Subi, Senhor, para o lugar de vosso pouso. Subi, Senhor, para o lugar de vosso pouso. Subi, vós, com vossa arca poderosa, que se vistam de alegria os vossos santos, dos vossos sacerdotes de justiça. Por causa de Davi, vosso servo, não afastei do vosso ungido a vossa face. Subi, Senhor, para o lugar do vosso pouso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que era, que é e que vem. Na graça de Deus, celebramos mais uma festa em honra à Nossa Senhora dos Navegantes, de 27 de janeiro a 2 de fevereiro. Na comunidade da Matriz, com a participação de todas as nossas 11 comunidades que formamos a paróquia de Magalhães, completando neste ano 55 anos. Como Diocese de Tubarão, rendemos graças a Deus pelo dom da vida de Dom João Francisco Salme, nosso bispo, agora administrador diocesano, e rogamos ao Pai das vocações nossas preces, nossas súplicas pelo nosso futuro e novo pastor. Oramos como humanidade pelo fim da pandemia Covid-19, pelo fim de tantas enfermidades, tanto preconceito, tantas injustiças, tantos males que atingem a humanidade. Como sacerdote, eu rezo com você e por você. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Aproxima-se o dia de Nossa Senhora de Lourdes. Esta paróquia da Agronômica aqui em Florianópolis tem como padroeira São Luís Gonzaga e Nossa Senhora de Lourdes. E na Gruta da Toca da Camila, na nossa comunidade da Matriz de Magalhães, teremos missa, se o tempo permitir, dia 11, dia de Nossa Senhora de Lourdes, às 16 horas. Também com bênção para os doentes, pois no dia 11 celebramos o Dia Mundial dos Enfermos. Celebramos com a Palavra de Deus e, irmanados com Maria, com Nossa Senhora, nós queremos render graças a Deus, pedir as suas bênçãos do céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Entrego-me à vontade de Deus. Dou meu coração e minha alma a Deus. Mereço o melhor da vida. Sirva a melhor causa na vida. Sou uma manifestação divina de Deus.
Concedei-nos, Senhor, a serenidade necessária para aceitar as coisas que não podemos modificar, coragem para modificar aquelas que podemos e sabedoria para distinguir umas das outras. Salvai-nos, Senhor, quando velamos, guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigia com o Cristo, nosso corpo repousa em sua paz. Apenas me deito, logo adormeço em paz. A segurança do meu repouso está só no Senhor. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Que desça sob a intercessão de Nossa Senhora de Lourdes, de São José, de São Luís Gonzaga, de Santo Antônio, da bem-aventurada Albertina. Desça sobre todos nós as bênçãos do Deus que é todo-poderoso no amor. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Fique bem. Eis-me aqui, Senhor.
oração de renúncia ao mal e de consagração de nossa vida a Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Constatação. Sei que existem forças do mal que querem me escravizar e me levar à perdição. Eu já estava quase perdendo minha liberdade e minha vida. Senhor meu Deus, hoje assumo de novo minha vida em minhas mãos. Retiro toda a autorização que porventura eu tenha dado, consciente ou inconscientemente, para que alguém interferisse em meu ser, em minha interioridade ou em meu viver. Entrego a vós, ó meu Deus, neste momento, qualquer interferência que tenha chegado até mim, quer tenha vindo desde a origem do mundo ou de minha ancestralidade, de minha gestação e nascimento, ou através de circunstâncias de minha vida, de qualquer pessoa que se tenha relacionado comigo no passado ou que ainda esteja se relacionando comigo até hoje. Bloqueio e renuncio a qualquer interferência negativa em o nome de Jesus. Consagração de minha vida a Deus. Quero consagrar toda a minha vida ao meu Deus e Senhor. Em nome de Jesus, abro o meu coração, a minha interioridade, para que Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, que vive em mim, cuide de mim, por intermédio da Virgem Maria, de São José, do meu anjo protetor, da bem-aventurada Albertina, para me proteger e resguardar, livrando-me do mal. Entrego e confio toda a minha vida ao nosso Deus, único, vivo e verdadeiro, Pai, Filho e Espírito Santo, Trindade Santíssima que vive em mim, para que realize toda a sua vontade a meu respeito, porque sua sabedoria é infinita e amorosa. Amém. Agora estou livre, agora sou livre. Nova criatura sou, pelo poder de Deus. Consagro-me inteiramente a Deus. Em Cristo ressuscitado, todos nós somos eternos. A morte já não tem poder sobre nós. Estamos salvos. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno. Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não vos creem, não vos adoram, não vos esperam e não vos amam. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Volva o seu rosto e se compadeça. Volva o seu rosto brilhante e te dê a paz. Deus Pai te dê a sua bênção. Deus Filho a saúde do corpo, da mente, do espírito. Deus Espírito Santo, a luz para conduzir os teus passos, abençoando-nos. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor.